Thank you.
O que significa isso? Por favor, não me pergunta nada. O que está acontecendo, Daniel? Nada. Pelo amor de Deus. Nada. Como nada? Espera, Dan. Não faz isso comigo. Me solta. Você está me machucando. Você também está me machucando, Daniel. Meu Deus, o que está acontecendo? O que eu fiz de errado? Você nada. Cara, acabou, cara, acabou. Apenas acabou, não dá mais. Será que você me entende ou não dá mais, cara? Entendo. Ainda ontem estávamos felizes, fazias planos. Você não pode sair ao menos sem me dar uma explicação, Dan. Paulo, tem coisas na vida que não tem explicação. Talvez essa seja uma delas, cara. Pra tudo tem explicação, sim. Ainda mais quando dizem respeito à minha vida, às nossas vidas. Se você quer cair fora, é um direito seu. Mas eu tenho menos o direito de saber por que estou sendo abandonado. Será que eu não devo saber por que eu vou chorar? Você não vai chorar nem mais nem menos do que eu. Acredita nisso, cara. Não duvide, eu te amo, cara. Eu te amo, cara. Eu te amo. Eu sei que você me ama. E por esse amor que você disse que sente por mim, me deixa partir, me deixa ir embora. Não, não. Não, não torna as coisas mais difíceis, por favor. Você não me ama mais? Existe outro entre nós? Me traiu? Responda! A vida nos traiu. Toda a nossa luta, todo esse tempo junto, enfrentando as maiores dificuldades pra terminar nisso. Não coloca em dúvida minha fidelidade por você! Eu nunca te dei nenhum motivo! E o que você pensaria no meu lugar? Chega em casa, vê que você ama, arrumando a mala, dizendo que vai embora, que tudo acabou! Não dá mais. Seu motivo óbvio. Como não dá mais? Acabou, cara. Acabou. É assim? É assim que você vai embora? Por favor, Paulo. Não torna as coisas mais difíceis para nós dois. Infelizmente, eu sou humano. Eu tenho meus sentimentos. Se você quer cair fora, é um direito seu. Eu estou apavorado, Dan! Nunca amei alguém como te amo! E também nunca fui abandonado antes! Eu não tô te abandonando! Não! Não, não tô! Então o que significa isso? Dan, pelo amor de Deus, o que você quer? É colocar em prova o meu amor? Se for isso, eu peço que pare e chega! Eu não vou suportar ver você saindo dessa porta, levando nessa mala, não só suas roupas, mas pedaços de nossas vidas. Torna as coisas mais difíceis para nós dois, por favor. Foi difícil tomar essa decisão. Sempre decidimos juntos que é melhor para nós. Paulo, é outro. Outro? Não! Não tem outro! Então o que significa isso? Meu Deus, é um pesadelo, cara! Haja condescência comigo, seja honesto! Eu te amo muito. Te amo demais para não ser honesto contigo. Então? Talvez depois que você souber, você deixará de me amar. Souber o quê? Vamos! Tô condenado. Como assim condenado? Me deixa embora. Espera, cara! Não fuja! Não fuja do que poderá te perseguir por toda a vida. É. Por toda a vida. Ai. O quê? Eu estou contaminado. Não! Não, não pode ser, Dan! Sempre nos prevenimos. Eu sei. O Carlos. Carlos? Carlos? Daniel! Daniel! Daniel, espere! Daniel! Que Carlos? Que Carlos? Carlos, o meu ex, ele morreu. Não, Dan, não. Não pode ser. Mas é verdade, cara. Eu fiz o exame e deu positivo, cara. Eu confiei naquele desgraçado. Nós transamos algumas vezes em camisinha. Eu estou contaminado. Não, cara, talvez isso não passe de uma brincadeira. Não é uma brincadeira. Mas é verdade, cara. É verdade. Não, é verdade. Que merda. Eu vou morrer, cara. Daniel, se isso realmente for acontecer, eu quero estar ao seu lado. Eu te amo, meu amor.
Eu sei, meu querido. Por esse amor que você sente por mim, viva, seja feliz. Mas como? Como eu poderia ser feliz se que um homem está sofrendo? Sofreríamos muito mais juntos. Será que você não percebe? Eu não quero, cara. Eu não quero que você me veja aqui, deitado nessa cama, morrendo aos poucos. Eu cuidarei de você. Até quando, cara? Logo o destino vai nos separar. Deixa que o destino se encarregue disso. Por favor, por esse amor que você sente por mim, por tudo que nós vivemos, eu te peço, por favor, eu quero que você tenha essa imagem de mim. A imagem de quando você me conheceu, do jeito que você me conheceu, Paulo. Fica comigo. Fica. Vamos lutar juntos. Juntos seremos mais fortes. Não vamos deixar esse vírus acabar com os nossos sentimentos. O que temos de mais bonito. E o que temos de melhor. Nosso amor. Eu não sei nada sobre esse vírus, mas podemos aprender juntos. Prometemos um ao outro, ficar juntos, na alegria, na dor, na pobreza, na riqueza, na saúde e na doença. Eu te amo, cara. You're lost, you can look and you will find me. Time after time, if you fall, I will catch. I'll be waiting time after time. If you fall, I will get you. I will be waiting time after time. Time after time.
darkness has turned to gray, watching.